Hashtag de casal, check. Quem é o mais ciumento? Quem dorme mais? Quem come mais? Quem é mais artístico? Quem é mais dramático? Quem não gosta de lavar louça? Quem cozinha melhor? Quem gasta mais? Quem é o mais cheiroso? Quem é o mais desorganizado? Quem é o mais chato? Quem se alimenta melhor? Quem é o mais inteligente? Quem é o mais simpático? Quem gosta de sair mais? Quem é mais carinhoso? Quem tem mais chances de ser preso?